É que a altura não combina muito comigo. Ganhei um brinquedo novo. Possível pra você. Ah, é quem? Carlton Drake. Carlton Drake? O cara é um visionário. Ele quer falar sobre os foguetes dele. Cara, que eles são seguros e tem aquele seguinte pra papai. Fica aí. É que ele não bate muito bem, não. Vou abrir meu coração com você. Agora, A caixa do brinquedo, né? está certo, ele vai agradecer e desejar um bom dia. Ele não presta. Ed, quando não tinha pra onde ir, nós te recebemos. Sabe que adoramos o programa. Não tem repórter investigativo melhor do que você. Mas ninguém está acima da emissora. Então me faça um favor, Ed. Não comece a vacilar. Tá legal? Tá legal? Eu não sei porque o Jack veio pra me ver isso. E muito trabalho. É de você que eu tô falando. Ai, ai, vou levar o brinquedo. E a namorada tava com ele? Não faz Não ia namorar Pra quem você trabalha? Trabalho com meu escritório. Ai, meu Deus. Quase. Cachorro inútil. Droga, essa lanterna não funciona. Cadê o brinquedo? Ei! Ei!
Não, meu Deus. Agora chega, brinquedo. Você incomoda muito. Minha mão machucou. Tinha que é isso. Ai, ai. Tem nada pra fazer. Tá molhado isso daqui. You give her back. You give her back.
Esse cachorro lazarento merece o... Escapar da minha mão. Quem que tá aí?